E aí, galera? Vou postar para vocês mais um pack de armas agora do jogo Saints Row 2. Um pack de armas que tem aí já no blog há muito tempo, na net, quer dizer. Vou postar a minha versão. Esse pack aqui, ele em sites normais, ele vai conter 12 armas. A minha versão vai conter 20 armas. Com mais uma arma extra, 21. 20 armas, vai, vamos contar assim. Vai ter 20 armas. Eu adicionei 8 armas a mais de Saints Row que foram lançadas após esse pack aqui. Então eu peguei essas 8 armas que foi lançada e adicionei aqui. Então vamos mostrar todas rapidamente, começando por esse bastão aqui de Saints Row, manchado de sangue, ó. Reconhece ele pelo cabo, ó. Tem uns detalhes ali. Esse bastão aqui tá muito louco. Vamos ter também esse novo cacetete policial, ó, que também é do jogo Saints Row. Eu adicionei também. Vai ter a mais. Vamos ter a nova Knife Fekir aqui na mão dela aqui, ó. Lembrando que esse pack aqui, todas as armas são muito leves, as texturas das armas são levíssimas, então vai ser uma boa aí para quem procura packs leves de armas. Temos também esse TAC de golfe, que já era do pack normal, você encontra em todos os packs por aí. Ele na cor cinza do jogo também Saints Row 2. Também tá muito bacana. Eu adicionei a mais essa marreta de Saints Row 2, porque não tem nos packs por aí. Então, como foi lançada depois, eu também adicionei ela no lugar da pá, né? Tá muito louca, bem texturizada. Também adicionei esse novo taco aqui, cheio de pregos e corrente, ó. Tá muito louco, todo sujo de sangue. Também do Saints Row, lançado após o pack, então adicionei também essa arma que tá muito louca, ó. Muito louca. Tem ninguém pra bater aqui, ó. Temos aqui também a motosserra do jogo Saints Row. Essa motosserra aqui que também tá muito louca, ó. Que eu adicionei também a parte. Que nos packs também não vai ter, ó. Foi lançado após o pack, então tá aqui, ó. Nova motosserra. Temos também a nova Colt 45, que está aqui, ó, bacaninha, do Saints Row. Foi editado do Saints Row. Como eu disse que é um pack bem leve, a estrutura dela também vai ser básica, ó, para deixar bem leve o pack. Vai ajudar muita gente esse pack bem leve de Saints Row, para poder estar adicionando coisas aí no... novas texturas no GTA 3.mg, né? Vai ajudar muita gente. Muito bacana. Temos também a Desert Eagle, Desert Eagle, né? Também básica para deixar bem leve o pack, ó, de Saints Row. Tá bacaninha, dá para usar de boa.
Enroscou. Vamos ter aqui também as novas escopetas de cano cerrado, que tá bacana também, ó. As texturas tá bacana, ó. Deixa eu mostrar aqui na sombra para vocês verem que tá da hora. O cabo de madeira, tudo metal, também no estilo básico de texturas, para deixar bem leve. Temos aqui uma nova escopeta, né, que é a Shotgun. Essa daqui é a Shotgun. Vou mostrar na sombra para vocês verem como é que fica, ó. Também tá muito bacana essa Shotgun. Temos também a Micro SMG, também já era do pack, já era original do pack também, a Micro SMG, que tá bacana, da hora, bem leve também, as texturas. Temos também aqui a SMG, também básica, bem leve, vai ajudar muita gente aí também a ganhar bastante espaço dentro do arquivo GTA3.mg. Temos aqui a AK-47, também que já vem no pack de Sighting Hounds, que também tá muito louca, ó. Tá bacana também, com a textura bem leve. Temos a M4, que também já era do pack, também. Também tá bacana. Textura bem leve, básica. Pra deixar leve seu arquivo lá. GTA3.mg. Tá bacana, ó. Temos agora uma nova Sniper, que também já era do pack também, tá bacana a Sniper, com as texturas básicas também, ó, que tá bacana. Vamos ter também esse RPG, novo lança Music, também já era do pack também, tá bacana, ó, Sighting Hounds. Lança mísseis aqui, da hora. Muito louco aí o lança mísseis. Nova minigun também, que já era do pack. Também tá muito louca, é do jogo Sighting Hounds. Essa minigun aqui, ó. E agora a última arma que eu adicionei também, que foi feita depois, é este novo Daido. Um novo Daido que eu adicionei aqui no patch. Que esse Daido aqui foi feito depois do patch, então tá aqui, ó, um Daido bacana. Pra vocês zoarem bastante. Tá muito louco aqui o Daido. Eita, pô, mentira. Toma. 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 Tá tremendo de medo, é? Toma. Toma.
Enfia na no rabo dele agora. Muito bacana esse Daido aí, ó. Quem quiser aí, é só baixar. E quando baixar, eu já instalo aí tudo no seu GTA San Andreas. Bom, galera, pra finalizar, quero mostrar pra vocês três skins que vai junto com o pack. Que é esse aqui, é do Johnny. Que é os skins que eu demonstrei as armas, ó. Pierce, Washi e Sounding. Não sei a pronúncia, mas tá aí, ó. Os skins tá muito bacana. A estrutura está muito boa das skins. E também adicionei um mod aí postado pela Mix Mods. Também. Feito, acho que era... Acho que o nome dele é Junior DJ JR. Vou confirmar agora. Que é o mod Dubstep Gun. Arma Dubstep do site House 4. Vocês vejam aí os arquivos lá direitinho. Vai ter o tutorial tudo lá, os créditos de todo mundo, né? Postado pela Mixmod e o autor, todo mundo. Vocês leiam direitinho para poder instalar. Quando vocês instalarem para ativar esse Cleo Mod Dubstep Gun, vocês escrevam no teclado aí a palavra Dubstep. Então, ó, Dubstep. Mod by Junior DJ JR. DJ JR, acho que é assim. Que é o criador desta arma aqui, ó, na mão dela aqui, ó. Essa arma Dubstep que tá muito louca, ó. Muito louca a arma. É um som muito louco aqui. Você vai iniciar de boa. Repare que não tá tudo seguindo normalmente. Tem uns membros de gangue aqui. Ela vai ativar quando você mirar. Assim que você mirar em qualquer pessoa aí, apertou o botão de mira, ela já ativa e vai ficar ativada direto, né? Vamos fazer aqui. E para desativar, você escreva de novo a palavra Dubstep quando você quiser desativar. Isso é uma boa, porque assim, quando tiver muita gente te atacando, você pode utilizar essa arma aqui e ativar ela. Quando o pessoal começar a atirar em você, ou a polícia, ou gangues, ou em qualquer missão, não sei se... Não testei em nenhuma missão, mas o pessoal já vai começar a atacar. Então vamos... Sai daí, meu Deus! Agora eu vou meter aqui a arma Gunstep neles, ó. Corre não! Muito louco, ó. Reparem nas estrelas. Nas estrelinhas, ó. Que saem deles, ó. As estrelinhas. Vocês atirem neles. Alguns estão correndo. Esses dois miseráveis estão correndo aqui. Só mirar nele. Agora vamos desativar. Dubstep. Escreveu Dubstep de novo, desativou. Essa arma aqui é muito louca, muito bem feita aí pelo Junior. Ó, os membros de gangue em que você atirou, eles morrem. Só vai um morrer, cair morto no chão, quando você desativar. Todo mundo em que você acertar os tiros, eles morrem depois que você desativa. Não é durante. Vocês atiram neles com a arma, não vai ter aqueles tiro normal, vai sair aquelas estrelinhas para confirmar. Para poder sair as estrelas, você tem que usar os efeitos originais do GTA San Andreas. Que eu acho que o ouro V-Doll, os efeitos não vai adicionar, né? Então use os efeitos originais do GTA San Andreas. E vamos ativar aqui de novo, ó. Dubstep. Dubstep. Você pode até alterar essa música aqui, ó. Lá explica no tutorial tudinho lá. Que ele explica. Tem que manter o mesmo nome da música que tá lá dentro da pasta lá da Cleo Mod. Você pode colocar um outro dubstep. Uma música que combine com a arma também, né? Não vai querer botar um brega aí, qualquer coisa que não vai combinar. Não sei, um tecno brega, né? Não sei.
Vocês vejam aí, se ficar bacana, posta aí um vídeo aí, ó. Entra lá no site da Mixmod, qualquer coisa. Ó, vamos ver aqui um povo aqui. Vamos ver de novo aqui se eu acho uns membros de gangue aqui, ó, pra demonstrar como é que eles morrem. Ó. Mirou. Eu não atirei ainda. Eles vêm dançando aí, ó. Dubstep. Se eu quiser matar só esse daqui, ó, mira e atira nele, ó. As estrelinhas saem. Solta a mira e desativa. Quando desativou, já cai morto aqui, ó. Somente em quem eu atirei. As estrelinhas é a indicação de que tá recebendo as balas de tiro, né? Como não vai ter as balas para indicar, né? Então agora tem as estrelinhas aí que sai. Somente com o efeito original do GTA San Andreas. Talvez outros efeitos como overdose efeito não saia. Beleza então, pessoal? Poxa, a arma... Ah, tá, outro detalhe que eu esqueci. Olha a arma aqui no chão, ó. Como eu tava com essa arma aqui na mão, e eu tenho o Cleo Mod esse Cleo Mod aqui de trocar de arma igual GTA 4, ó. Tá vendo? Isso é o que acontece. Quando, ó, desativei, sumiu a arma. Quando você só desativa o Cleo Mod que some a arma de novo do chão, ó. Aí você ativa de novo. Pronto, aparece na mão. Só não troque de arma quem possui esse Cleo Mod igual eu aqui, ó. Senão você perde a arma, aí você tem que desativar e ativar de novo, ó, beleza? Tá muito louca essa arma aqui, ó. Deixa eu ver aqui se eu acho mais alguém. Os mortos vivos. Beleza, então, galera. Tem até um show pirotécnico aqui de fogo. Acho que é o Cleo Mod que coloca. Então, fui.